carne, é pouco pesqueiro. Vou mostrar pra vocês daqui a pouco uma pescaria que vai dar resultado. Aqui é baixo, ó. Bom achar um lugar pra pescar um jundiá. Vai tirar a água ou vai tirar o peixe, meu? Tu viu como baixou a água? Ei, bagualão, rapaz. Caco do Grumatã. Já tava quase fora da água, pegou bem, bem alto. Só pega grandão. Ah, malha 7, 8, isso aí. Vamos revisar o resto. É só um. Porte bom. Ah, pegar um porreiro já não fica, não. Prejuízo. Ali passou um capricho na rede, mas tá um furo velho medonho. Esse aqui já revisei. Mas pela quantidade de sujeira, ele pegou cedo na noite. Esse aqui segurou os galhos, agora vai tudo lá para as redes de baixo. Azar. Olha, roscou aí, ó. Não tem força esse motor do teu barco. Não tem força.